E aí, gente, como é que vocês estão? Hoje eu vim aqui trabalhar no exibimento, que eu não sei se vocês repararam, mas estamos com um cenário novo. Eu não queria dizer nada, mas esse é só o primeiro dos nossos novos cenários que teremos por aqui, que vocês verão em breve nos próximos vídeos. Gente, eu andei catando dessas lojas da China, na Dice e tudo mais, coisas diferentes pra gente testar aqui no vídeo de hoje, ó. São coisas diferenciadas que esse povo lá da Ásia gosta de fazer e a gente vai testar. E é por isso que eu tô com essa cara de sofrida aqui pra gente começar. Vamos lá nesse Zoom que vocês adoram, que eu estou curiosíssima pra testar algumas coisas. Se eu estiver falando estranho assim, é que eu, pra dormir, gente, uso aquelas placas de bruxismo que eu ando apertando meus dentes de ódio no coração. E aí, mordi minha bochecha aqui. Eu tô com esse lado aqui inchado. Todo machucado por dentro. Mas como a culpa é minha mesmo, a gente aceita pra vida e segue em frente. Vamos lá, o primeiro que eu vou testar é esse, por motivo de já esquentei a água e temos que testar ele. Eu fui lá na Dice esses dias e achei esse negócio aqui, que tá todo em japonês aí. Que ele é um negócio que ele promete transformar os sabonetes que a gente usa, faciais, ou acho que outro também, né? Qualquer tipo de sabonete ele não descreve como sendo facial. Em sabonete. Isso aqui, ó. Sabonete mousse. Não é mousse o nome disso, né? Aqui, né? Espuma, tipo, virou espuma. E aí, eu achei legal porque não diz lá que é um sabonete específico da marca deles. É qualquer sabonete. E eu achei o dispenser lindo. Foi R$8,99. Mesmo que não preste, eu vou usar isso no meu banheiro, gente. Porque olha como ele é lindo. Ele é super simples, mas ele é lindo. Aqui é um plástico mais maleável. E aqui é um plástico bem bom, ó. Um pump gigante, ó. E ele é um pump bem diferente. Opa, opa! A gente ia cair até o microfone, que aí o Guilherme me matava mesmo. Ele é um pump, gente, bem diferente. Deixa eu botar meus óculos, que eu não tô enxergando nada. E eu não bastasse estar falando torto aqui. Ele tem esse pump, é toda uma válvula, que ele explica que se não estiver funcionando, você desmonta essa válvula, faz não sei o quê, não sei o que lá mais. E vamos lá. Qual é a recomendação aqui? Você coloca uma parte de sabão para 10 partes de água morna. Antes de fechar a tampa, balance levemente para misturar a mistura. Levemente para misturar. Feche a tampa e pressione a bomba algumas vezes para testar. Ajuste a quantidade de sabão e água de acordo com a necessidade. A gente vai fazer só uma parte. Vamos lá. Vou usar esse sabonete aqui que eu adoro, da Eucerin. Gente, isso aqui dura horrores, que ele é para rosto e corpo. E aqui no olho a gente vai botar uma parte de sabão. Vou preencher o fundo ali, ó. Encheu? É, uma parte. Deixa eu ver 10 partes onde vai dar. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nossa, vai dar quase cheio. Você viu que precisão minha? Fazendo tudo no olhômetro, ó. E a água aqui tá morna. Meu Deus do céu, uma pessoa desastrada fazendo isso. Vou mexer até mais ou menos onde eu vi ali. Onde daria 10 partes. Minha água foi friamente calculada, ó. Aí vou pra mexer levemente. Só que eu não vou conseguir mexer levemente porque eu enchi o negócio quase todo. Ai, gente, não deu. Vou enfiar esse negócio aqui. E vou mexer assim. Nossa, que cheiroso esse sabão. Ó, vou mexer assim, ó. Ele pega lá no fundo, ó. Você já diga aí que você acha que isso vai dar certo, gente? Não sei. Vou até amarrar meu cabelo que eu vou lavar meu rosto com isso aqui, que eu quero ver se isso aqui funciona. Essa é a questão. Se ele diluído desse tantão, ele vai lavar meu rosto. Eu tô acostumada a usar esse sabonete e vamos conseguir avaliar. Já amarrei meu cabelo aqui. Meu Deus do céu. Depois que a gente fecha, o que é pra fazer? Feche a tampa e pressione a bomba algumas vezes pra testar. Fechei bem, mas acho que eu tinha que mexer, né? Peraí. A balança levemente pra misturar. Ó, vou misturar aqui, porque eu tô vendo que tem sabão lá no fundo. Nossa, tá bem quentinho, gente, porque a água é morna, né? Mas depois, a primeira vez que você vai usar, vai estar tá morna. As outras vão estar tá frio, porque você já diluiu o sabão. Você não vai fazer isso aqui toda vez que você for usar o sabonete, ó. Você fez isso aqui e a mistura tá pronta pra você usar até acabar o que tem aqui no recipiente. Não agite o produto pra diluir. Achei interessante. Ele fala que sabonete líquido, shampoo e sabonetes, ou seja, você pode usar com shampoo também. Tem facilidade de estragar, portanto, utilize até em um mês. Vocês lembram, se vocês estão há algum tempo aqui no canal, vocês lembram que eu só usava, Nossa Senhora, vocês lembram que eu só usava shampoo diluído? Eu nunca usei shampoo direto na minha cabeça. Depois que eu me mudei para São Paulo, tenho usado mais shampoo direto na cabeça. Mas eu sempre tinha um potinho desse aqui no banheiro, eu colocava meu sabonete aqui, na verdade, shampoo, colocava água, diluía e jogava na cabeça. E eu não sei porque que eu parei com isso. Agora diz pra gente pressionar algumas vezes. Gente, eu não tô acreditando. Wow. Gente, olha que legal! Não, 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 não. Agora eu vou ver isso aqui. Eu quero ver se ele lava. Olha só. Gente, não tô acreditando que isso vai funcionar, não. Ai, quentinho. Meu pai do céu. Que loucura. Por isso que eles falam que a gente passa sabonete mais do que deve. Tô sentindo lavando, não tô sentindo água. Eu achei que talvez ele diluiria muito. E na hora que a gente ia passar,
Só ia sentir a água. Não, tô sentindo o sabonete, o cheiro do sabonete bem proeminente aqui. Gente, eu não tô acreditando. Olha a economia que o negócio desse faz. Eu usava o negócio. Gente do céu, lavado, ó. Lavado. Vou ali lavar meu rosto e volto aqui com o restante do review. Gente, assim, sem cabimento. Rosto lavado. A sensação aqui é a mesma de quando eu uso esse sabonete sozinha. E eu fico pensando quantos mil anos-luz esse povo asiático tá na frente da gente. Porque, pelo amor de Deus. Gente, sensacional isso. Ele diluindo o sabonete, eu imagino que a função seja agredir menos. Muita gente só usa shampoo, sabonete, tudo diluído, justamente para agredir menos. Porque se eu pego uma gotinha disso aqui e meto no rosto, é bem mais agressivo do que pegar uma gotinha diluída em 10 vezes d'água. É assim, sensacional. O rosto tá limpo do mesmo jeitinho, gente. Do mesmo jeitinho que se eu tivesse usado só esse aqui, puro. Já tô besta. Besta, besta, besta. Eu amei esse produto. E é um negócio assim muito simples. Ele tem uma bomba aqui, ó. Colocou o sabonete, colocou a água. Essa mágica. Ai, que quentinho, gente. São Paulo tá tão frio. Tão frio. Que é aquilo que eu quero vir me mostrar. Vem com a blusa toda furada. Tô passando frio aqui. Mas, gente, assim, sensacional. Aprovadíssimo. Achei o pote super lindo, assim, chique, clean. Se você achar isso aqui pra comprar e você quiser testar, compre, gente, porque é muito, muito legal. Gente, revolucionário. E eu tô falando, eu tô sentindo meus dentes esfregando aqui na minha bochecha que tá inchada. Tá uma delícia. Você dá o like só pelo sofrimento. Você me segue lá no Insta, gente? Você me segue? Se você não me segue lá, que essa semana você perdeu o quê? Eu dando show, tomando uma injeção. Aí você fala, como é que eu perdi essa cena? Essa cena só ocorre por lá, porque é uma coisa assim que ocorreu na hora, que não tinha como ocorrer depois. Não tinha como eu gravar pra mostrar aqui no YouTube eu levando a injeção. Então eu mostro lá. E eu tô falando assim mesmo. Chega, eu tô babando. Vamos ao próximo item, que eu acho que tem tudo pra dar errado. Não é querendo ser pessimista, mas já sendo. Isso aqui eu comprei lá na 25, gente. Olha só. Esse é da China, não é do Japão. E ele foi R$ 4. Esses dias eu estive na 25, comprei várias makes maras. Vou testar aqui com vocês. Olha que engraçado. Ele vem vários modelos de sobrancelha. Vários, ó. Esse aqui mais retinho, com a pontinha fininha. Essa aqui mais gordinha. Essa. Quatro modelos. E vem um negocinho pra você apoiar a sobrancelha aqui. A minha sobrancelha, como vocês sabem, anda de mal a pior, mas você segura o seu coração. E é porque eu tenho que voltar lá pra fazer a sessão a laser. Por que você não voltou ainda, Marina? Porque quando eu faço essa sessão, a minha sobrancelha fica bem inchada. Eu tenho que ter vários vídeos gravados, eu não posso ter nenhum evento na época, porque não tem como. Parece que tá com dois terçol, assim. Mas é um negócio que passa rápido. Mas tem que estar programada aí. Eu espero voltar essa semana que vem. Que no caso deve ser essa semana que você está assistindo este vídeo aqui. Eu gostei que só tá em inglês mesmo. Se você não fala inglês, você se lascou. Mas tá dizendo pra você ver qual combina com a sua. Eu acho que essa não é, ó. Porque, ó, ela começa aqui e ele ia deixar minha sobrancelha bem pra cima, ó. Essa não é. Menina, que sobrancelha é essa? Parece de vilão de filme, ó. Onde tá aí na sobrancelha? Eu devia pintar essa só pelo motivo entretenimento. Vamos ver a segunda aqui. Acho que dá pra testar assim mesmo, ó. Gente, esse negócio é um negócio fadado a dar errado. A não ser que a pessoa tenha nada de sobrancelha, porque pra encaixar o desenho da sobrancelha dela nisso é quase impossível. Ó, tá errado também. Onde a minha tá arqueando, a sobrancelha já tá acabando, ó. Ó, essa aqui é a mais perto. Vai faltar o final da minha sobrancelha. Vamos ver. Por enquanto é a 3. Eu acho que nessa aqui não. Essa aqui tá muito errada. Ela é mais baixa que a minha. É, vamos de 3, né? Que a gente sabe que vai dar errado mesmo, mas a gente vai. Ele encaixa aqui, ó. Tem um coraçãozinho e uma trava. Ó. Vamos lá. Vou pegar a sombra aqui. Eu gostei que ele não fala nada. É só isso aí. Acha a sua sobrancelha e depois preencha dentro com a sombra. Vou pegar até um pincel mais gordinho. Vamos lá, vou pegar esse duo aqui da Tracto. Vou pegar a cor mais clara. Gente do céu, isso vai dar muito errado. Pode comentar aí. Vai ficar linda, Marina. Hashtag contém ironia. É, o jeito que tá mais certo é esse aqui. E mesmo assim, tá errado. Gente do céu, que coisa difícil. Vou subir aqui o espelho. Pra gente ver se a gente consegue amenizar essa bagaceira aqui. Gente, sabe qual é o problema? Eu acho que eu tenho a cabeça muito grande. Porque isso aqui, ó, tá frouxo. Ele tinha que estar assim, ó. Se tivesse a cabeça menorzinha assim, ele tava certinho, mas a minha cabeça deve ser muito grande. Vamos lá, né? Ai, meu Deus, é difícil. Menina, é mais fácil você fazer isso aqui à mão livre. Porque tu fazer isso aqui, tendo que segurar o negócio, não pode mover o outro. Ai, meu pai do céu. Agora com essa mão aqui. Gente, que. E tudo que eu já testei nessa vida, esse negócio aqui foi o mais difícil. Vou tentar fazer aqui pra pressionar aqui o final, que tá frouxo. Ó, já soltou o outro. Ficou ruim, não. Ficou péssimo, né? Porque o desenho é o mesmo que o meu, ó. Gente, é muito difícil. Se eu fizesse só uma, que eu acho que não seria o ideal, vamos ver. Vou só passar a mão aqui que passou tão de leve a sombra que nem ficou. Vou tentar fazer só um lado. Não dá também, porque minha sobrancelha continua, tá vendo? Se eu pegar aqui no começo,
Olha o tanto que falta ainda de sobrancelha. Mas vamos ver. Pegar aqui do começo e pintar. Tem umas invenções que só servem pro fabricante ganhar dinheiro, porque é uma palhaçada da gente ser uma palhaçada. A pessoa tem que ter a sobrancelha exatamente do tamanho do negócio que tá aqui, pra isso aqui dar certo. E isso vai ser quantas? Eu não conheço uma pessoa, pessoalmente, que tenha a sobrancelha do tamanho da minha, idêntica a mim. Então, como é que o molde vai servir pra esse tanto de gente? Gente, ficou horrível. Péssimo. É aquele negócio, igual quando a gente faz aquele testando de dados. Se é mais difícil com isso aqui que sem, não presta. Porque se for pra comprar isso aqui pra ficar mais difícil, eu faço sem, né? Parece de olho, assim, ó. É, gente, não foi do meu agrado, não. Foi do meu agrado mesmo isso aqui. Se você usa isso aqui, consegue usar e acha prático, você me diga aí. Talvez sua cabeça encaixe certinho aqui, né? Aí você deu sorte. Vamos ao próximo. O próximo é esse produto que eu estou, assim, receosa de estar arrancando os meus cílios. Porque tem uns Curvex desse, gente, que você tem que confiar em Deus, porque ele acaba com a sua vida. E eu gostei também que ele só vem em japonês, que não é japonês, é em chinês, e você segura na mão de Deus, ó. Essas são as instruções. Se alguém puder estar tá traduzindo aí pra mim. Ali tá o preço, R$6,60 e só. Gente, como é que aperta aqui? Como que aperta? Assim não aperta. Veio uma esponjinha reserva aqui. E aqui atrás tá ensinando como trocar a esponjinha reserva. Agora, como que a gente usa isso aqui? É um mistério, porque a bolsa tá aqui segurando. Tem uma alavanca aqui. Será? Ah, e aqui, ó. Você pega um negócio acrílico desse aqui. Aí você tem que fuçar até dizer chega. Pra descobrir que é uma parte do acrílico aqui, ó. Desmonta. E ela faz assim, ó. Só que a ponta ali em cima eu achei muito afiada. Ai, que medo, gente. Olha só, essa ponta que vai apertar meus cílios, a parte de cima, ó, é muito afiada. Olha só. Ó, se eu ficar sem cílio aí, a culpa é de vocês. Vamos lá. Ai, que medo. Me fez um barulho de quebrando. Meu Deus do céu. Ó. Botei todos os meus cílios ali. Pressionar, ó. Pressionado. Vamos segurar isso aí. Meu Deus do céu. Como vou? Dê um zoom aí, Guilherme, pro povo analisar se curvou. Vou tentar curvar de novo. Tá sem acabamento plástico. Parece que esse plástico de cima aqui, ó, ele vai cortar meus cílios. Ó. Gente, não sei. Vamos de novo. Ai, meu Deus. Todos os cílios ali. Essa hora que eu confio em Deus. Que nada de ruim vai me acontecer. Porque, gente, ele curva, mas não curva nada demais. Deixa eu pegar um Curvex normal aqui pra gente comparar. Vou pegar um Curvex mais velho que tudo que eu tenho aqui. Eu acho que esse Curvex, gente. Direto vocês perguntam, eu não tenho certeza, mas eu acho que é da Revlon. Vamos ver, ó. Assim ficou três vezes apertando com esse Curvex rosa. E aqui vamos apertar uma vez com esse aqui. Outra coisa, ó. Dá pra ver a diferença? Esse aqui curvou bem mais. Vou tentar fazer com esse o que eu faço com aquele outro, que é tipo assim, a gente fica apertando e soltando. Curvou. Nossa, curvou mais que esse, ó. Se ficar fazendo assim, ó. Igual eu faço com o outro. Nossa, gente, curvou bem. Ele curvou bem na raiz. Legal isso aqui. Mas eu não sei por que esse negocinho me dá um medinho, porque ele é de plástico. Eu fico meio com medo. Só que eu achei legal isso aqui. Depois que você descobre que abre, ó, você guardar na bolsa, ele é mais prático do que guardar esse aqui. O Curvex é um negócio que normalmente necessário, ele ocupa muito espaço. Ó, ele é grandão. Esse aqui não, ó. Você abre essa parte, fez, guardou. E ainda tá aqui a reservinha dele. Achei legal, ó. Por 6,60. Acho que valeu a pena. Ele curva, viu? E curva muito aqui na beirada. Menina do céu. O próximo item, gente, também é lá da Daiso. E é esse negócio aqui de lavar pincel. Eu achei ele interessante se ele prestar. Porque olha só. Ele é um potinho. Aliás, bem bonitinho, ó. Olha que bonitinho. Esse povo lá da Daiso faz umas coisas mimosas, né? Vamos lá. As instruções. Esse eu achei legal, ó, porque tem em japonês, inglês e depois essa parte rosinha, ó, tá em português as instruções. Tá escrito. Deixa eu mostrar pra vocês primeiro, ó. Ele tem essa parte aqui. Ai, que legal! Olha só, a tampa dele vira um lugar para secar os pincéis depois. Olha aqui, é assim. Aí tem a tampa com os buracos. Depois você põe os pincéis para secarem assim. Só que o pincel deles é mini, ó, porque o meu ficou só o cabo deles lá, tá lá no meio do pincel. Só que é o tipo de coisa que eu não. Ainda bem que não quebra. É o tipo de coisa que eu não recomendo pra você. Pincel, quando a gente lava ele, já fica a dica aqui. Não é pra você ter. A gente tem que evitar ao máximo molhar o cabo. Por quê? Porque esse cabo normalmente ele é de madeira
e ele vai apodrecer aqui dentro, vai estragar o seu pincel. E vai entrar água lá onde tem a cola, onde colaram as cerdas. Então, o interessante pro pincel é que você lava o pincel assim. Eu lavo meus pincéis assim, ó, de cabeça para baixo. Enxago assim a água, eu tento pegar só aqui a água, só na beirada mesmo. Não fico molhando o pincel todo, lavando o cano assim, não, gente. Mole só as cerdas e eu deixo eles secarem assim, ó. Eu apoio em alguma toalha com essa parte do cabo assim um pouco mais elevada para a água não voltar. E eu faço isso desde que eu comecei a usar pincéis e nunca nenhum pincel meu estragou. Nunca enfie um pincel assim, é debaixo da água. Meta a água aqui, vai lavando assim. Vai apodrecer o seu pincel, as cerdas vão começar a soltar. Siga a minha dica. Siga a minha dica, gente. Eu pareço doida, mas eu sei o que eu tô falando. Aí aqui, ó, já não gostei disso aqui. Achei legal pra depois. Talvez você enfeitar. Ele tá falando, seque seus pincéis em pé. Não recomendo mesmo que você seque seus pincéis em pé, porque a água vai escorrer pra dentro do cabo. Então, assim. Depois você usa isso aqui. Epa. Gente do céu. Eu sou uma pessoa bem, bem jeitosa. Pode deixar depois pra enfeitar, né? Não esses cabão igual o meu grande, ó. Tinha que ser uns mini pincéis. Mas pra secar eu não acho legal não, viu? Secar assim. Pela milésima vez não é legal secar assim. O que ele fala? Adicione uma quantidade de água morna. Ah, e aqui dentro, não mostrei. Aqui dentro tem um potinho. Muito fofinho. E aqui dentro do potinho tem uma escova, ó. Ela é de plástico, mas é um plástico tipo de escova de cabelo. Ele não é rígido, rígido, ó. Dá pra vocês verem, né? Quando eu passo a mão. É uma textura bem legal pra lavar pincel. Ele encaixa certinho no fundo. E ele fala pra gente adicionar aqui dentro água morna com uma pequena quantidade de detergente. Hoje nós já temos aqui água morna, que aliás ainda está morna, com detergente. Eu vou colocar aqui, então, essa merda que a gente tem. Água morna e detergente ainda em quê? Ainda em mousse, porque eu sou chique. Era uma pequena quantidade, né? Eu enchi o negócio todinho. Olha lá. Na verdade, eu acho que eu vou abrir aqui, porque tá saindo mousse, né? E ele fala água. Então eu vou abrir e vou derramar um pouco dessa mistura aqui. Pronto, ó. Botei a mistura aqui. O negócio fica flutuando, ó, a escovinha que lava. Aí ele fala o quê? Pra você enfiar o pincel e movimente nas cerdas aqui, ó. Depois é só enxaguar. É isso aí. É só você esfregar e depois enxaguar. Ele tem umas instruções aqui dentro também. Deixa eu abrir. Ver se tem alguma coisa diferente. Minha, tem um livro aqui. É a tampinha aqui, gente. É cheio de segredo esse negócio. Essa tampinha, ela encaixa aqui, ó. Que não adianta nada. Você vai secar aqui em cima. Podia estar apoiado numa mesa mesmo. Gente, é só isso mesmo. Peguei um pincel de blush aqui. Que como ele tá branquinho, vai dar pra vocês verem bem o que tá acontecendo. Ah, vamos ver. Já tá lavando. Gente, mas já tá lavando mesmo. Acho que a água morna ajuda muito. Nunca pensei isso, em lavar meus pincéis com água morna. Ó. A água já tá laranjada ali do blush, ó. Gente, já limpou. Bem prático, achei legal, divertido. Ó, já dá pra ver, ó. Deixa eu só tirar aqui o excesso. É claro que você tem que enxaguar depois, né? Mas, ó, já dá pra ver que deu uma boa limpada. Você roda aqui dentro. Esse negócio deles de diluir o sabão, gente, é sensacional, né? A gente nunca dilui, quer passar bastante sabão na cara. Essas cerdas lá dentro são sensacionais. Eu tenho um tapetinho da Sigma que, quando eu lavo nele, as coisas lavam bem mais rápido do que quando eu esfrego o pincel na mão. E esse negocinho, ele é bem baratinho. Foi R$7,99, R$8,99. E mesmo que você não vá usar, eu mesma não vou usar essa função de secar aqui, porque não é o meu estilo de secagem de pincel. Como eu disse pra vocês, eu quero que meus pincéis durem pra sempre. Mas aqui, ó, só por essa parte aqui já valeu, ó. Ó o pincel. Lavou bem, bem, bem. Esses pincéis, claro, você tem que desapegar, gente. Eles nunca mais vão ficar desmanchados. Tem gente que consegue, mas eu só limpo o excesso aqui pra não ficar sujo mesmo, ficar carimbando com outras cores. Mas, ó, acho que dá pra ver a cor da água lá dentro, ó. Da cor do blush. Aprovadíssimo. Vou usar isso aqui sempre pra lavar pincéis. É legal também esses pincéis mais pesados, tipo de base, você deixar de molho aqui, ó. Porque ele fica com a cabeça pra baixo, aí a água não entra aqui no cabo. Gente, achei maravilhoso isso aqui. Só enxaguar e colocar pra secar. Gente, achei esses itens maravilhosos. Esse negocinho aqui, eu acho que é o que eu vou mais usar. Isso aqui pra mim é totalmente inútil, gente. É o tipo de coisa que eu não vou usar mesmo. E o lavador de pincéis eu achei bem legal, porque ele é um negocinho pequenininho, ó. Fácil de você guardar. Tem a cerdinha ali dentro, que deu pra esfregar bem aqui o pincel. Aprovadíssimo. Você se inscreve aqui no canal. Comenta aqui se você já testou algum desses itens, que eu quero saber. Se você viu algum item diferente, me diga onde e como encontrá-lo, que eu vou lá comprar pra gente testar aqui. E já já tô de volta. Toda segunda, quarta e sexta, às 19h30. E domingo, às 16h30. Beijo!